Um crime que chocou a comunidade tapense em 2017 teve seu desfecho na justiça ontem, dois anos após o ocorrido. Giliard Ávila da Silveira foi condenado a 16 anos de prisão em regime fechado pelos crimes de assassinato do jovem Felipe dos Santos Praz e a tentativa de homicídio contra Milton Praz, pai de Felipe, em frente ao comércio da família no balneário Rebelo. Acompanhe a reportagem da nossa equipe, que ouviu as manifestações da promotoria, defensoria pública e do juiz doutor Maurício da Rosa Ávila, que conduziu o julgamento que ocorreu ontem, durante todo o dia, no Fórum de taps O fato de 2017, em que o réu era acusado de ter cometido um homicídio e um homicídio tentado no, no mercado Madri, aqui em Itapes, é decorrência de, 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 de desavenças pretéritas e uma tragédia familiar bem bem tocante assim bem bem importante o fato veio a julgamento hoje ele foi condenado por ambos os crimes com qualificadoras é, e privilegiadoras reconhecidas a pedido do Ministério Público é, o apenamento final foi de 16 anos de reclusão regime inicialmente fechado Sempre são fatos muito duros esses do jurados são fatos muito muito complexos muito difíceis de lidar difíceis de tratar nesse caso em particular havia é, uma desagregação familiar muito importante uma tragédia de verdadeira e mas o resultado me parece foi adequado foi justo foi o resultado que o Ministério Público requereu os, os, os jurados eles é, compreenderam a posição do Ministério Público acataram que eu apresentei a eles no, no, no plenário. E, ninguém gosta de, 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 de ver uma pessoa sair daqui condenada, ninguém gosta de quando os, os crimes de homicídio tem de vir uh, julgados. Todos perdemos quando um fato desses acontece. Mas, ao final, o resultado é justo, o resultado é, é cabido e agora cumpriu o réu cumprir a sua pena e rever a sua conduta e, e no momento, momento futuro, voltar ao convívio em sociedade de uma forma mais. É, civilizada de uma forma mais coordenada. Dra Carla, como ocor ocorreu a atuação da defesa e o resultado? Como como é que a senhora avalia? Sim, é a atuação ah, eu... da defesa. Na verdade, ela se divide em duas. Temos a defesa pessoal do acusado, que é quando ele manifesta é, no seu interrogatório o que ele entende que aconteceu no dia dos fatos é um direito dele de ser ouvido e de ter os seus argumentos considerados e a defesa técnica que além dessa tese dele de defesa pessoal traz a análise de outros elementos do processo que possam ser considerados em favor dele que é meu dever legal e constitucional e direito dele e é, na tese de defesa pessoal ele trazia ali uma tese de legítima defesa e além dessa eu tratei de outras questões também que Poderiam beneficiá-lo. Ele acabou sendo condenado por um homicídio com reconhecimento de uma privilegiadora, que é uma causa de diminuição da pena que também foi alegada pelo Ministério Público, embora não estivesse presente ali no processo, na denúncia nem na pronúncia até o dia de hoje e eu avalio que o resultado assim, é, para o réu ele recebeu uma pena, poderia ter sido até maior caso essa privilegiadora não fosse reconhecida ele já está preso há dois anos e vem cumprindo a, a sua pena, em nenhum momento ele negou que tivesse praticado os fatos e foi o julgado julgamento que os jurados com base na sua íntima convicção, nas suas consciências decidiu, decidiram, né? E é um julgamento, um resultado que é respeitado por mim enquanto defensora pública, pela defesa, uma vez que a decisão dos jurados ela é soberana, né? Cabe algum recurso nesse caso ou essa essa condenação no caso é definitiva? Sim, cabe recurso, recurso de apelação que pode que é, é já foi interposto pela defesa e essa apelação ela tem dois objetivos ou ela pode fazer com que o réu vá a novo julgamento em razão da ocorrência de algum tipo de nulidade eu ainda não fiz as razões do recurso né e ou ele pode pode ter algum tipo de alteração para reduzir a pena aplicada esse recurso ele já já foi interposto e será resolvido posteriormente com relação a prazos vocês têm alguma previsão para esse recurso serem apreciados ou, ou... Ter enfim a apreciação? É, não, aí o prazo vai depender da pauta de julgamento do Tribunal de Justiça, mas como se trata de réu preso, ele tem uma certa prioridade em relação a outros recursos. O julgamento ele foi dentro do, do esperado, né? foi ordeiro, né? Como costuma ser a atuação da doutora Carla e do doutor Daniel no plenário aqui, que são os titulares da defensoria do Ministério Público, aqui na vara do júri de, de TAPES. Uh... O julgamento foi dentro do esperado, durou um tempo também mais ou menos dentro do esperado, para a complexidade do fato. Era um dois fatos para um acusado, sendo que havia uma hora e meia para acusação, uma hora e meia para defesa, depois mais uma hora para cada um de réplica réplica e tréplica, né? e mais o tempo dos jurados votarem em sala secreta. Então, eu considero que foi um, um julgamento com um tempo dentro do esperado e, e ordeiro. Né? com uma atuação bem técnica de Ministério Público e Defesa, uh, e agora é aguardar movimentação recursal, né? tendo já eu exaurido a minha participação, porque o magistrado no, no júri, ele, ele é literalmente, ele oficia como praticamente um árbitro, né? Já que o julgamento é realizado pelos jurados, julgamento do mérito do fato, né? ele é realizado pelos jurados, pelo conselho de sentença, cabendo ao magistrado tão somente a dosimetria da pena, que a gente chama tecnicamente, que é a aplicação da quantidade de pena que o condenado vai ter que cumprir. Né? Ele saiu daqui hoje e vai direto para o presídio. Qual é o presídio que ele vai cumprir essa pena agora? O, o acusado ele já está preso preventivo há quase dois anos né, por esse fato. Uh, no presídio de Camacuã que é o presídio que atende a comarca e retornou para lá uh, pois uh, eu entendi que estão presentes saindo os requisitos para manutenção dessa prisão preventiva uh, como a decisão uh, é dada hoje ela não está transitada em julgado ainda cabe recurso ele não é condenado definitivo né? a pena dele é provisória de modo que se ele é mantido preso deve ser pelas razões da prisão preventiva que eu entendi que ainda se mantém então ele retorna hoje para Camacuã, onde dará início ao cumprimento provisório da pena. Em respeito a um pedido da mãe de Giliard e atendendo também ao pedido do juiz de direito, doutor Maurício da Rosa Ávila, nossa equipe não realizou imagens durante o julgamento. Nossa reportagem se restringiu a noticiar o fato com a atuação da justiça nesse caso, sem exposição de nenhuma das partes.